Bom dia, boa tarde, boa noite, independente de o horário que você esteja olhando esse vídeo. Nossa, quanto tempo sem falar com vocês, né? Já faz desde, eu acho que o último vídeo que eu fiz foi em setembro, quando eu fiz 30 anos. E eu acredito que nem sei mais como fazer vídeos, porque tô travando. Mas é sempre uma alegria poder estar com vocês, internautas, falando aqui no canal Nicolás da Serra. E o motivo desse vídeo é para fazer uma pequena retrospectiva desses últimos, deixa eu ver, setembro, outubro, novembro, dezembro, 3 meses que eu estive fora da frente dessa câmera. E realmente eu venho com um coração muito grato, com um coração muito feliz. Como podem ver, até meu look está diferente e muita coisa mudou desde setembro para cá. Comecei novos empreendimentos, comecei novas metas, eu voltei a dançar, fui pro estúdio chamado Dance Mais, que é daqui de Farroupilha, comecei a dançar de novo, perdi uns 6 quilos, eu fui pro Uruguai também, a render o exame de Kung Fu, consegui passar e consegui o direito de ano que vem fazer o teste para mestre, então vou treinar muito mais do que esse ano em 2013. Realmente estou muito feliz. Conheci pessoas, passei por algumas dificuldades, passei por algumas pequenas depressões, chorei, ri. Em 3 meses a gente percebe que muita coisa acontece. O ser humano, o coração do ser humano, ele é muito variável, ele é impermanente, muita coisa acontece. Então, mas esse vídeo é mais para agradecer a todas as pessoas que estiveram do meu lado, as pessoas que me ajudaram, que me fizeram crescer em 3 meses e também no resto do ano. Queria agradecer também as pessoas que me ajudaram nos empreendimentos novos, como nos eventos de anime, tanto do Kenshin Festival, que foi em março, como do Kenshin Game Connection, que foi em novembro. Quero agradecer a equipe inteira, muito obrigado, e espero que o Kenshin desse ano, de 2014, seja muito melhor e que eu possa contar com a ajuda de cada um de vocês. Falar nomes vai ser complicado porque eu tenho muito medo de esquecer de alguém, tá? E os amigos que eu fiz agora há pouco, a partir de setembro em diante também, muito obrigado por aparecerem na minha vida, muito obrigado por existir, que são alguns e uma pessoa em especial, tá? Que é a Ellen, eu vou falar o nome dela. Ellen, muito obrigado por você aparecer na minha vida, você me ensinou muito em pouquíssimo tempo e talvez não, com certeza sem perceber, você me ensinou lições grandes. Queria agradecer também ao meu amor, a Helena, que me aguentou um ano mais. Muito obrigado, amor, apesar de começar esse ano, você começou a trabalhar, você começou a saber o que é uma vida de adulto, trabalhando, ganhando seu próprio sustento. Eu te dou os parabéns por isso, porque não é nada fácil. E obrigado por me aguentar, obrigado também a todos os amigos lá de Porto Alegre. Eu disse que não ia dizer nomes, mas é impossível a gente não citar pessoas que a gente gosta tanto, como o pessoal da banda Onigatai, o pessoal da banda Hero Taichou, o pessoal das Lolitas, o pessoal das Mendes, todo o pessoal do K-Pop, tá? Eu conheci o grupo K-Boom, nesse último instante foi onde eu conheci a Ellen. Então, muito obrigado para vocês por terem me acolhido no grupo e espero poder ajudar ou servir para alguma coisa. E enfim, eu acredito que esse fim de ano vai ser muito especial para mim, de muita reflexão. Porque foi um momento onde eu pude me sentir útil, onde eu pude me sentir uma pessoa diferente, uma pessoa querida. Parece mentira, mas um corte de cabelo, uma arrumada na aparência, trouxe para a minha vida pessoas que vieram, ah, que legal, você mudou, e do nada a gente pôde compartilhar
de experiências e de ensinamentos que a gente foi adquirindo com esse ano, e elas também aprenderam bastante, elas também puderam ser ajudadas, e isso me deixa muito feliz mesmo, porque isso me faz perceber que o ser humano ainda, ele não está totalmente perdido, ele não está totalmente em decadência. Então, obrigado por todo o que vocês têm feito por mim. Espero poder retribuir isso para vocês. E eu não quero fazer esse vídeo muito curto. Não quero me esquecer da Cat Milo lá do Rio de Janeiro, porque faz tempo que eu não falo com ela e é só de oi, tchau. Então, Cat, um beijo para ti e para a Aline também, que tá lá, que é a tua amiga. Um beijo pra tua irmã, um beijo pra tua mãe. Eu não queria me esquecer de você. Não quero me esquecer do meu amigo e do meu irmão, Alexandre Sabian, lá de Juiz também. Que ele, infelizmente, a gente não conseguiu ir, tá? Não porque a gente não quisesse ir, e senão porque as circunstâncias e os meus alunos, infelizmente, eles não se mandam, eles são tudo de menor, então os pais levaram ele pra viajar e me deixaram aqui sozinho e eu não tive como ir. Então, o professor Alexandre, infelizmente, peço mil desculpas. Sei que talvez ao olhar esse vídeo o senhor fique com raiva, mas a gente sempre faz o que a gente pode, não o que quer, né? A vida funciona assim. Mas então, era isso, pessoal. Muito obrigado. Que 2014 venha a ser de muita paz, de muita alegria, de muitas realizações para todos vocês. Um beijo enorme a todos os meus alunos de Kung Fu, aos instrutores, ao meu mestre que está no Uruguai, a esposa dele que em breve vai ter o filho. Então, obrigado a todo mundo. Eu acredito que final de ano não dá para pedir muito, porque o coração está repleto de gratidão e é mais fácil agradecer a cada um de vocês. E no possível a gente consiga melhorar para que possa atender mais as necessidades de vocês, que a gente possa ser mais e mais...